Oi, gente! Eu sou a Luna e hoje eu tô fazendo o meu primeiro vídeo para o meu canal do YouTube. E eu tô muito feliz e muito animada de estar aqui com vocês. Hoje eu vou fazer uma das coisas que eu mais gosto de brincar, que é slime. E hoje eu vou contar com a participação do meu pai. E hoje a gente vai fazer uma slime juntos. Você sabe como é que faz? Não sei nem por onde começa. Imagine fazer. Mas para a gente começar, eu acho que tu poderia me dizer o que a gente precisa para fazer uma slime. A gente precisa de cola, a gente precisa de espuma de barbear. Se quiser, pode colocar um pouco de água, só que sem a espuma de barbear, porque senão não vai dar certo. Aí a gente tem tintas, tem mais tintas aqui e tem glitters. Pode Vai colocar ficar só se bonito, quiser. hein? E esses Aí, potinhos aqui é pra gente misturar tudo. pra gente E dá misturar certo tudo. misturar nesses potes? Dá, pode ser de qualquer coisa, pode ser de requeijão, pode ser de manteiga, pode ser de qualquer coisa. Certo, mas isso aqui ela quis fazer também até para mostrar que pode fazer slime com qualquer coisa que tem em casa, né? Pode fazer com qualquer coisa que você tiver. Certo. Isso aqui é o que? Um pote de requeijão, né? É. Certo. E Mas, isso aqui é o que? Tu nem falou o que é isso. isso daqui é o ativador que faz a slime ficar pronta. Mas como é? Já compra pronto ou tu faz? Como é que... A gente faz, ó. A gente compra na farmácia mesmo, só que não vem pronto. Você compra na farmácia água boricada, tá? Tá até escrito aqui que é água boricada. Aí você tem que ter bicarbonato de sódio pra colocar dentro. Aí mistura tudo, né? Bota o bicarbonato dentro. Aí balança. Se vazar um pouco, não tem problema, porque... Mas aí lembrando, tá, criançada? É, Sempre pedir ajuda dos pais para fazer essas coisas para a criança não mexer, com faca, pra é, não se machucar. não se machucar. Então sempre apoio dos pais para fazer as misturinhas. Aí, E lembrando que não pode beber também, tá? É não só pode para beber. ativar slime, não é isso? Só pode ativar slime. Pronto. Mas Então vamos lembrando, começar? mas lembrando que não é só chegar em casa e usar, não. Entendi. Vamos começar então? Vamos. Vamos Começa lá. pela cola. Aí eu posso usar o tanto que eu quiser. Pode usar tanto que você quiser. Tá, vai. E o tamanho do pote também é o tamanho que você quiser. Tá. Eu quero fazer uma slime grande. Então taca a cola nesse negócio aí. Pronto. Tá. Eu não vou fazer muito grande não, que é a primeira vez. Vai que não dá certo, Vai né? que não dá certo, eu tento de novo. Pronto, botei a cola, depois da cola. É a tinta. Tá. Eu acho que para ficar mais interessante, em vez da gente escolher, a gente poderia sortear a tinta. A gente poderia sortear para ficar mais interessante. Então, bora colocar tudo aqui na mesa? Bora. Para ficar mais fácil. Deixa eu pegar. Ai, meu Deus, tem até uma borracha aqui. É que essa daqui eu usei na escola. Sim, e Pela agora amarelinha do Brasil. eu quero par. Vamos. Ímpar. Para o ímpar. 4 é par, eu ganhei. Agora você Então, começa sorteando. não, eu vou escolher a cor que tu vai Não. usar. Eu vou escolher, vou sim. Não, tem que sortear, tem que Não, sortear. eu vou escolher que eu ganhei, agora as regras são minhas. Então vamos lá, eu quero que tu faças um slime amarela. Eu vou colocar mais um pouco de cola. Tá. Eu quero uma slime amarela. Não, é só uma cor. Só uma? É só uma. Ih, rapaz, sei não, hein? Tá, como você ganhou, você escolhe. Tá, então eu quero uma amarela com verde. Com verde? É. Tá, as cores do Brasil, né? O Brasil perdeu, mas vida que segue, vamos lá. Até 2030, Brasil. Até 2030, Brasil, rumo ao X. Então, Caiu o meu negocinho aqui. então vamos lá. Tá. Não, agora agora é tua vez. Escolhe a cor que eu vou fazer a minha slime. Cadê o
o vermelho. Lembrando que é só uma cor, hein? Não, você escolheu duas. Você escolheu duas. Eu Tá entendi. bom. Mas tem que dar aí uma chance pra mim, que é a primeira vez que eu faço, né? Aí eu vou te dar as cores do Mengão. Eita! Aí, ó. Pra cima, Mengo, hein? Brasil. Então vamos lá. E agora é só botar a tinta, né? Agora é só botar Então, tinta. agora é só botar tinta. Deixa eu ver se ela mexe. Ai, meu Deus. Ih, não ficou muito vermelho, não. Ficou foi rosa. Ah, então coloca mais vermelho. Ai, eu já sujei minha mão. Tem problema não, né? Não. Depois é só lavar, né? É só lavar depois. Meu Deus. Acho que eu vou colocar mais verde. Tem muito pouco verde aqui. Então, acho que chegou numa cor que eu gosto, que é legal. Eu tenho que usar o preto mesmo? Tem. Tem que usar sim. Meu Deus, que cor vai ficar isso? Eu não sei, mas tem que colocar. Vai ficar mais interessante. Alene, meu pai, ficou foi cinza. Cinza? Ai, meu Deus. Meu negócio não está saindo. Ai, meu Deus. Agora saiu, foi muito. Ai. Aí a cor que tá ficando meu. Tá ficando meio um roxo. Vou colocar um pouco desse amarelo aqui de glitter. Tá, acho que eu já misturei o meu e agora eu faço o quê? Ai, meu Deus. Aí você... Meu Deus. Aí você pega... Usa a colher pra tirar de dentro. Aí você pega Espuma de barbear, né? a espuma de barbear. Não Aí eu quero. boto o tanto que eu quiser também? É. Só que se você quiser que fique muito fluffy, Aí, parece um... um sorvete. Parece uma sobremesa com chantilly. É verdade. Ó, o tanto de amarelo que eu taquei. Pegar verde também. Nossa, que slime cheirosa. Vai salvar um pouco aí, viu, papai? Vai ser muito E cheiroso. eu vou te contar, tu sabe que eu sou... Que eu não gosto de espuma de barbear, né? Dá pra perceber, né? Que eu não gosto de espuma de barbear. Aham, dá pra perceber, viu? Não, mas é só na slime. Você quer glitter? Quero. Tá. Qual, Meu Mengão tem que brilhar, né, meu qual das Mengão? duas cores? Qual das duas cores? Qual das duas cores? Rapaz, acho que eu vou querer a prateada. Sabia. Ai, meu Deus. Minha mão tá toda suja. Agora eu tô mexendo. Nossa, olha que lindo. Papai, Tá bonito mesmo. olha que lindo, gente. Tá muito verde. Mas vai ficando verde do mesmo jeito. Acho que eu já misturei bem o meu. E agora eu faço o quê? Agora você pega o ativador. É esse aqui? Não, você tem que colocar o glitter. Ah, é. Pode botar o tanto que quiser também. É. Colocar o tanto que quiser. Eu vou colocar logo o glitter. Acho que eu vou colocar logo o glitter, né? Aproveitando que minha slime já tá toda brilhosa mesmo. Aí tá ficando bonito o negócio aqui, viu? Hã? O negócio aqui tá ficando bonito. Uhum. Eu gosto de coisa com bem glitter. Tá, e depois disso aqui agora é só botar o ativador. É. Só botar o ativador. Será que vai sabe? dar certo? É isso aqui que vai fazer a slime? É, isso aí que vai fazer a slime ficar sem ser grudento. Né? Bora, eu vou te esperar rapidinho pra gente fazer junto. Tá.
aquele filme da Elfa e da Glinda? A Não. princesa e a bruxa? Ai, meu Ah, Deus. daquele que a bruxa é verde? Aham. Ai, meu Deus. Só tá misturando por cima. Tô achando que esse pote é pequeno, hein? Eu também acho. Também tô achando. Mas tudo bem, vai ficar tudo bem. A bruxa não. É. Ela não é verde de coco, não. Verde de coco, não. Nossa, ficou um verde bem clarinho. Ó, Ficou bonito, né? Bora botar o ativador agora? bora. Eu vou usar esse aqui, pode? Pode. Tem 2 ativadores mesmo. Que Um pra cada um. Mexer, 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 meu Deus. Fala aí, meu pai. Tudo bem, tá tudo bem, gente. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Rapaz, mas não é que vai virando slime na hora mesmo? É. Pode mexer com a mão também, se quiser. Acho que eu vou mexer a minha com a mão. Mas nem cabe aqui, minha mão. Ai, meu Deus. Deixa aqui na mesa. A minha colher. Abre pra mim. Eu tenho que abrir só com uma mão? Usa outro. Ah, tá sujo. Tá virando. Tá parecendo o Venom isso aqui. Isso daqui Hã? tá para... O Venom. O Venom! Ô, papai, não chegou nem perto das cores do Flamengo. Chegou, não? Só as cores vermelho e preto mesmo, mas não chegou nem perto da cor do Flamengo. Ai, meu Deus, E como é que eu sei o ponto certo da slime? Eu só tô botando aqui. O ponto certo da slime é quando ela desgrudar do pote, aí você tem que mexer ela com a mão. E é? É. Tem tudo isso ainda. Sim. A minha E já se tá grudar virando. na minha mão? Aí coloca mais ativador. Até virar slime. Até virar slime. Chegou no ponto certo quando desgruda da mão. É, chegou no ponto certo, desgruda da mão. A minha já tá virando. Pode colocar na mesa? Pode colocar na mesa? Bora, depois tu limpa. Oh! Não, nós dois. Aí a gente pede ajuda da vovó. Coitada. Tu vai fazer vídeo com a tua avó? Vou. Vai? Vou. Né, mãe, Tessa? Ih, abaixo que o meu virou, hein? Ó, Ó, o meu já tá virando também, ó. consegui, hein? Ó, Hã? Aham. ó, não tá grudando na minha. Ó, rapaz, pela primeira vez acho que eu fui bem, né? Eu acho sim. Ó. Slime. Minha Não, slime Venom era é pra ser do mais Flamengo e virou a slime do Venom. Mas a slime do Venom é mais preta. É, né? É. Essa daí tá marrom. Ó, mas tá parecendo É. cheio de Ó, glitter, a né? minha. Aí, deu bom, né? Só que a sua não gruda, né? No pote. A minha ainda tá grudada aqui no pote. É, a minha desgrudou todinha. Acho que ele foi melhor do que eu. Né? Então já bota aí nos comentários, curte também, É. pra dizer de quem foi a melhor slime, hein, ó. Ó, a minha eu consegui já, eu acho. A minha não E acho que conseguiu. não, hein? Quebrou. Acho que você colocou demais. Será que eu coloquei Eu demais? não sei. Vamos ver se estica bem. Olha, tá esticando, hein?
É só esticar devagar, que você vai conseguir. Ai, Ó, meu Deus. não tá grudando mais na minha mão. Mas ainda tá grudado no pote. Calma aí. Resolver isso daqui agora. Ó, a minha. Pô, a tua tá bastante elástica, né? A minha ficou um pouco dura, eu acho. Acho que eu botei ativador demais. É, quando fica dura, tem que ir devagarzinho, igual um bicho preguiça. Ó. Ó. Aí, Bora galera. ver se faz clique? Será que faz? Não sei. Coloca. Quer que eu te ensine? Ou você sabe fazer? Sei não. Como é que faz esse Ó, clique? você coloca na mesa. Aí. A minha faz. A minha fez um pouco, eu acho. Calma aí, gente. Deixa eu colocar o microfone mais perto pra vocês ouvirem. Pra vocês ouvirem. Deixa eu colocar mais perto aqui pra vocês ouvirem. A minha não faz muito, não. Fazer esse mier. E a tua tá fazendo bastante, né? SMR da slime. É, a minha não fez muito clique, não, viu? Mas tá bom. Eu acho que pela primeira vez Bora ver se faz bolha? foi mais ou menos bom. Bora ver se Mas faz bolha. foi, eu acho. Faz bolha? Será? Como é que faz bolha? Pera aí, eu acho que agora a gente pode limpar tudo. Precisa de espaço, né? Fazer essa bolha. É, a gente precisa de espaço pra fazer a bolha. Ei, mas só a slime já limpa tudo. Só a slime já limpa. Batura. Aqui, pode pegar um tinta. Eita, sujou de tinta aqui, ó. Ei, meu Deus. Coloca só a slime pra limpar. Pronto, gente. Já fiz meu SMR. Ficou muito bom, ficou muito macia. Se quiser que fique mais macia, é só colocar mais esponja de barbear. Ficou muito bom. Mas acho que a tua tá melhor que a minha. Aí. A tampa da espuma. Sujou aqui, mas depois a gente limpa. Até minha mão já ficou limpa. A minha tá só suja de tinta ainda. Aí vamos ver como é que faz essa bolha. Tu me ensina? Sim. Vou tentar fazer com glitter por baixo. Às vezes dá certo, às vezes não dá. É normal, não dá, tá? Ó, aí pega ela assim. Deixa ela na mesa. Deixa ela na mesa, estica ela assim. Só que não estica tanto. Aí você vai pegar ela aqui. A minha fez. A minha fez um pouco. Só fez um pouco também. Não sei, eu acho que fez também. Vamos ver. Ó. Ó, fez. Ficou boa a slime, hein? Vou fazer mais uma bolha. Bora fazer mais. Ah, foi quase. Bora fazer um campeonato. Quem conseguir fazer a bolha agora. E Vence. o perdedor lava as louças do almoço. Pode ser? Não, o perdedor lava as louças do almoço. Oh, eu fiz. Já, mulher? Faz as... Ih, acho que eu perdi, hein? Faz- Acho que eu vou lavar faz- essa louça, né? Ei, tem que pagar um doce para o outro. Tá. Tá? Mas tu já conseguiu, né? Deixa eu ver se eu conseguir o empate, a gente vai pra outra. Tá. Bora ver. Eu quero duas chances. Você tem duas chances.
Bora ver. Faz. Eu tô torcendo contra, gente. Faz. Não quer lavar a louça pro teu pai, não? Ih, Tem duas chances. já ganhou uma, hein? Tem duas chances. Tô achando que eu vou lavar essa louça e ainda vou ter que pagar um doce. Ei, e eu vencedor que escolhe, viu? E qual é o doce que tu mais gosta? Qual é o doce que tu mais gosta? Nutella. Nutella? Mas eu também gosto de picolé, eu gosto de Snickers. Eu gosto de vários doces. Então pronto, acho que pode ser Snickers, que eu também gosto. O que tu acha? Pode ser. Um picolé. Não, acho que Snickers é melhor. Tá. Não, mas é o vencedor que escolhe. Tá bom. Bora ver se eu consigo agora. Vai. Faz. Deixa na mesa. Aí, ó. Fez. Não, Deu valeu. uma bolha boa, hein? Não, valeu. Ó, Não, se nem se desmanchou a minha, ó. Ó, Vai se ficar aí pra sempre agora a minha bolha. não, se não disser E que agora não tu vai ter que fez. fazer uma bolha melhor que a minha. Calma, deixa eu coisar. Vamos pra segunda. Tá aqui, ó. É uma segunda chance essa. Não, tem duas chances na primeira. Se não fizer. Então empatou, né? Empatou. Vamos pra mais uma? Sim. Não. Vai. Fez. Não, fez. Nossa, fez uma diferente, viu? Ficou feia, mas foi, né? Não, mas fez diferente, ficou fininho. Agora tem que ser eu. Tenta Mas- fazer. Faz outra pra ver se faz melhor. Mas eu tô achando que eu ultrapassei. Mas se não fizer, por quê? Porque do jeito que eu não misturei e fiz a bolha do zero. Eu só aproveitei aqui e já tá. Tudo bem. Tá no mesmo. Tu tá me dando uma chance, né? Já Tá no foi mesmo. uma, hein? Foi uma. Tá no mesmo. Deixa eu amassar ela aqui. Vamos lá. Acho que a gente tá muito devagar, tinha que ser mais rápido. Vala, meu. Ah, ei, se eu ganhar agora, eu tô aqui. Não, bora 3 chances. Não, ó. Empatou. a gente Não, é. Empatou. Pode, depois eu corto. Empatou, gente. Empatou, então agora uma chance pra cada. O que chegar mais perto vence. Não. E se empatar de novo? Aí a gente vai até. Até algum conseguir. O eu. Acho que eu não quero mais brincar, não, que eu já perdi. Deixa eu tentar fazer com a sua. Também. Tenta fazer com a minha. Pô, a tua tá muito boa. Ó, nem se compara, a minha tá dura. Deus. Ó, Deixa eu essa esticar aqui um chega. É macia. Você tem que colocar ela na mesa. Vai. Ó, Fez uma fez bolinha. uma bolha. Fez uma bolha. Acho que deu, hein? Deu. Não, mas também essa tua aqui Não tem como fazer. não tem como não fazer. Tá muito boa essa aqui, ó. Macia, ó. Chega, vai. Muito crack mesmo, né? Ó. É, acho que não deu boa não a minha, viu? Acho que a minha slime deu errado. Tenta fazer ela com um buraco mesmo. Também eu botei ativador como se não houvesse amanhã. Pois é. Vamos ver. Se conseguir com a minha. Meu Deus, fez um bolhão. Eu sou o LeBron James das bolhas de slime. Tenta fazer Ó. com um glitterzinho, que nem eu Ó. consigo. Ó. Ela tá crescendo. Eu tô inchando. Ó. Olha. Que truque de mágica é isso? Eu jogo ela aqui, ó. Será que se eu jogar ela coisa? Não sei, joga. Ela tá coisando aqui, ó.
Essa coisa dele. Não, aqui tá inchando. É que o ar daqui tá indo pra lá. Será? Ela tá inchando. Bom, e eu acho que foi isso. Eu acho que pra Foi primeira isso, vez a slime deu certo. Eu acho que Não deu pra muito primeira certo, mas ficou meio vez. dura. É, Isso meio daqui, dura, mas isso daqui é uma slime de verdade. misturou um pouco, mas não tem problema. Ó, essa daqui deu bom. Bom, mas acho que foi isso. Acho que a gente conseguiu. Então, né? Eu acho que pra primeira vez Foi bom, né? foi bom. Pra primeira vez foi bom. Pelo menos consegui fazer, né? É, então vamos se despedir do pessoal agora. É. Dizer que foi muito bom. É. E parabéns pelo primeiro vídeo. Que venha muitos e que vocês possam curtir muito o canal dela. Valeu. Obrigado por tudo. Obrigado, gente. Eu espero que vocês vejam os meus vídeos e que venham muitos comentários bons. Então, é É. importante dizer para dar o like, É. né? E se comenta- inscrever no canal comenta também, né? aí qual é. Comenta aí nos comentários qual é a que ficou Com- melhor. Comenta nos comentários. É. E vai comentar onde? Nos comentários. Nos comentários. Bom, mas é isso. Valeu. Até a próxima, né? Vamos ver se eu finalizo com uma bolha. Vamos lá. Valeu, gente. Tchau. Tchau, gente. Até a próxima.